Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Se Liga na Telinha. No vídeo de hoje vocês verão o antes e depois e idade atual do elenco da novela Laços de Família. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, e deixe o seu like. Luigi Baricelli, atualmente com 51 anos, interpretou o personagem Fred. Soraya Ravelli, atualmente com 59 anos, interpretou a personagem Ivete. Thalma de Freitas, atualmente com 48 anos, interpretou a personagem Zilda. Cláudio Gabriel, atualmente com 53 anos, interpretou o personagem Severino. Vera Fischer, atualmente com 71 anos, interpretou a personagem Helena. Max Fercondini, atualmente com 37 anos, interpretou o personagem Fábio. Graziella De Laurentiis, atualmente com 57 anos, interpretou a personagem Daniela. Leonardo Villar faleceu em 2020 aos 96 anos, interpretou o personagem Pascoal. Inês Viana, atualmente com 57 anos, interpretou a personagem Márcia. Débora Seco, atualmente com 42 anos, interpretou a personagem Iris. José Vitor Castiel, atualmente com 64 anos, interpretou o personagem Viriato. Monique Cury, atualmente com 54 anos, interpretou a personagem Antônia. Marli Bueno faleceu em 2012, aos 78 anos, interpretou a personagem Olivia. Cíntia Benini, atualmente com 50 anos, interpretou a personagem Isabel. Flávio Silvino, atualmente com 51 anos, interpretou o personagem Paulo Soriano. Ana Carbati, atualmente com 53 anos, interpretou a personagem Aline. José Maier, atualmente com 73 anos, interpretou o personagem Pedro. Luciano Quirino, atualmente com 56 anos, interpretou o personagem Laerte. Regiane Alves, atualmente com 44 anos, interpretou a personagem Clara. Lília Cabral, atualmente com 65 anos, interpretou a personagem Ingrid. Valderês de Barros, atualmente com 82 anos, interpretou a personagem Emma. Júlia Almeida, atualmente com 40 anos, interpretou a personagem Estela. Carla Dias, atualmente com 32 anos, interpretou a personagem Raquel. Júlia Feldens, atualmente com 44 anos, interpretou a personagem Cissa. Henry Pagnoncelli, atualmente com 69 anos, interpretou o personagem Orlando. Paulo Zulu, atualmente com 59 anos, interpretou o personagem Romeu. Helena Renaldi, atualmente com 56 anos, interpretou a personagem Cíntia. Caco Monteiro, atualmente com 61 anos, interpretou o personagem Gervásio. Humberto Magnani faleceu em 2016 aos 75 anos. Interpretou o personagem Elad. Beatriz Lira, atualmente com 92 anos, interpretou a personagem Cleide. Xuxa Lopes, atualmente com 70 anos, interpretou a personagem Glória. Tony Ramos, atualmente com 74 anos, interpretou o personagem Miguel. Cléa Simões faleceu em 2006 aos 79 anos, interpretou a personagem Irene. Paulo Figueiredo, atualmente com 82 anos, interpretou o personagem Rodrigo. Vanessa Machado, atualmente com 48 anos, interpretou a personagem Simone. Flávia Guimarães, atualmente com 47 anos, interpretou a personagem Ana. Daniel Boaventura, atualmente com 52 anos, interpretou o personagem Alex. Arlete Heringer, atualmente com 54 anos, interpretou a personagem Marta. Alexandre Borges, atualmente com 56 anos, interpretou o personagem Danilo. André Valle faleceu em 2008 aos 62 anos, interpretou o personagem Onofre. Mônica Siedler, atualmente com 42 anos, interpretou a personagem Socorro. Lavínia Vlasak, atualmente com 46 anos, interpretou a personagem Luísa. Juliana Silveira, atualmente com 42 anos, interpretou a personagem Patti. Marieta Severo, atualmente com 76 anos, interpretou a personagem Alma. Fernando Torres faleceu em 2008 aos 80 anos,
interpretou o personagem Alessio. Reinaldo Giannettini, atualmente com 50 anos, interpretou o personagem Edu. Luiz Nicolau, atualmente com 57 anos, interpretou o personagem Maurinho. Samuel Melo, atualmente com 32 anos, interpretou o personagem Tid. Eliette Cigarini, atualmente com 60 anos, interpretou a personagem Silvia. Carolina Dickmann, atualmente com 44 anos, interpretou a personagem Camila. Ira Malfitano, atualmente com 41 anos, interpretou o personagem Pedro quando era jovem. Luiz Baxelli faleceu em 2013, aos 69 anos. Interpretou o personagem César. Alexandra Richter, atualmente com 55 anos, interpretou a personagem Elisa. Júlia Maggessi, atualmente com 24 anos, interpretou a personagem Nina. Leon Góes, atualmente com 58 anos, interpretou o personagem Bento. Giovanna Antonelli, atualmente com 46 anos, interpretou a personagem Capitu. Juliana Paz, atualmente com 43 anos, interpretou a personagem Rita. Me diz aí nos comentários qual desses atores você achou que mais mudou. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo.